Sim, farei sim, mãezinha. Sim, farei. Meus amados filhos, hoje o meu sagrado coração se alegra em vir com a minha mãe para dizer-vos: grande é o nosso amor por vós. O longo tempo que já duram as nossas aparições aqui para o nosso amadíssimo e predileto filho Marcos, dando as nossas mensagens de amor a vocês, são a maior prova. Este tempo tão longo é a maior prova, esses anos todos são a maior prova do nosso grande amor por todos vocês. Sim, filhinhos, os nossos corações os amam tanto. E é por isso que hoje eu digo: ouçam o chamado do amor. O meu amor chamou a cada um de vocês, meus filhos. O meu amor até hoje ainda chama a cada um de vocês. Ouçam o chamado do amor e recomecem uma vida de verdadeira conversão, de verdadeiro amor a mim, vivendo em mim e para mim, comigo para a glória do Pai. Ouçam o chamado do amor, que ainda hoje chama e atrai os pecadores, chama os pecadores por meio dos raios, das tempestades, dos malogros nos seus negócios e nos seus planos, pelas doenças, pelos reveses da vida. Chama os pecadores pelas doenças, chama os pecadores também por meio da voz dos meus profetas, dos videntes da minha mãe, dos meus videntes, a uma grande e profunda conversão. Ouçam a voz do amor que chama. E hoje, abram todos os seus corações ao amor, a mim, e eu entrarei nas vidas de todos vocês, realizando as grandiosas maravilhas de amor do meu sagrado coração. Ouçam o último chamado do amor, que são estas aparições aqui em Jacareí. É a última vez que chamo o mundo à conversão. É a última vez que o amor chama o homem à salvação. Se agora desprezarem o último chamado do amor, não chamarei mais e os abandonarei a vocês mesmos e os deixarei sozinhos para que façam o que quiserem e depois caiam no inferno. Ouçam, portanto, o chamado do amor, que oferece a última oportunidade de irem para o céu. E hoje respondam sim a este incomensurável amor que os escolheu desde há muito tempo, desde o ventre das mães de vocês, este amor que os perdoou, este amor que os tem tirado do charco de lodo do pecado deste mundo, este amor que aqui os tem acumulado de tantas e tantas graças, como vocês viram nos terços meditados que o nosso amadíssimo Marcos fez para consolar a minha mãe e torná-la mais conhecida e mais amada. Este amor aqui tem dado as suas graças sem cessar. Este amor os tem favorecido cada vez mais e sem cessar. Ouçam, pois, o chamado do amor, este último chamado, e hoje abram os seus corações a este amor, e então serão tantas graças que eu lhes darei, meus filhos, que vocês verdadeiramente dirão chorando:
que nunca se viram tantas graças desde que o Verbo se fez carne. Imitem a minha filha Verônica Giuliani, amando-me como ela me amou, servindo-me como ela me serviu, sendo dóceis à minha graça como ela foi. E então verdadeiramente derramarei sobre vocês o meu espírito de graça, de santidade, de perfeição, de beleza e amor, como derramei sobre ela. Amem-me como a minha filha Verônica Giuliani me amou, dando verdadeiramente o sim de vocês, vivendo na minha graça, vivendo no amor e na graça da minha mãe, para que na vida de vocês também o nosso plano de amor se realize para a salvação de vocês e a de muitas almas. Pais, deixem os seus filhos seguirem a vocação que eu próprio coloco nos corações deles. Não sejam como o pai da minha filha Verônica Giuliani, porque do contrário, não só perderão as almas de vocês, mas também a dos seus filhos. Quantos pais eu tenho condenado ao inferno por não terem deixado seus filhos seguirem a vocação que eu mesmo lhes dei e até por terem se transformado em demônios, perseguindo por todas as formas os seus filhos até que eles desanimassem e voltassem ao mundo. Sim, pedirei severas contas de todos os pais que trabalharam pela perdição dos seus filhos, impedindo-lhes o ingresso na vida consagrada e religiosa. Esses pais não precisam de demônios para perderem os seus filhos. Eles mesmos são os demônios de seus filhos. Pedirei severas contas, e como verdadeiramente no dia da justiça, muitos ouvirão o ranger dos dentes desses pais no lago de fogo que jamais se apagará. Por isso, digo-lhes, deixem os seus filhos seguirem a vocação que lhes dou. Esta é a maior graça que posso dar a um pai e a uma mãe, escolher o seu filho para ser inteiramente meu e da minha mãe, para ocupar um dia no céu o lugar que os anjos maus deixaram vazio. E assim, não só salvarem as almas deles, mas também de seus genitores e de muitas e muitas outras almas. Sim, a maior graça que um pai pode receber do meu coração é ter um filho santo, um filho que verdadeiramente me serve, serve a minha mãe todos os dias com amor, obediência, pobreza, humildade e dando à minha mãe e a mim todos os dias o perfume mais suave, mais agradável e mais belo de todas as suas virtudes. Sim, esses filhos um dia brilharão no céu como estrelas e junto deles os seus pais também, por terem dado ao céu, não só as almas dos seus filhos, mas as almas, mas muitas outras almas que eles salvarão pelo seu sim, pelas suas orações, pelos seus sacrifícios e penitências e os méritos da vida deles, totalmente consagrada a mim. Poderá haver maior alegria que esta para um pai ou uma mãe? Por isso, sigam o exemplo do pai da minha filha predileta, Santa Teresinha. Ajudem os seus filhos a responderem sim à vocação que eu mesmo lhes dou. Amparem-nos e em tudo, ajudem-nos com conselhos, orações e amor. E então, verdadeiramente, darei o céu não só aos filhos, mas também aos pais. E a todos levarei e colocarei no meu trono no céu como as flores mais belas e perfumadas, cultivadas por mim mesmo
e pela minha Mãe Santíssima. Rezem o Terço da Misericórdia, meditado que o meu filhinho Marcos fez todos os dias. Deem-no a conhecer aos meus filhos, para que eles depressa conheçam as minhas mensagens, pois os meus filhos se perdem pela ignorância. Os meus filhos se perdem por não discernirem o certo do errado, por não discernirem o caminho certo que leva ao céu, do errado que leva ao inferno. Sim, é preciso tirá-los dessa ignorância, meus filhos, pois do contrário, vocês serão responsáveis pela perdição de muitos deles. Vão, deem os terços da misericórdia a conhecer. Deem o terço da misericórdia, 35. Deem 10 terços, 35, aos meus filhos que não me conhecem. Deem também 8 filmes da minha filha Verônica Giuliani a filhos que não a conhecem, sobretudo jovens, para que imitem-na no verdadeiro amor por mim e pela minha mãe. Cultivem um verdadeiro amor nos corações de vocês. Eu sou amor, e somente aquele que ama pode me conhecer, pode unir-se comigo e pode ser um comigo no amor. Por isso, vivam no amor, e o amor os trará até mim. A todos, eu abençoo com amor agora, de Dozulé. De Pomã, de Castelo e de Jacareí. Eu sou a rainha e mensageira da paz. Hoje, quando se completa mais um mês da minha presença aqui, com meu filho Jesus e todo o céu, eu venho novamente para dizer a todos vocês, venho pela última vez chamar o mundo à conversão. Depois que as minhas aparições aqui acabarem, não voltarei mais a este mundo. É o último chamado do amor. É o último sussurro do amor. É o último apelo do amor. Ouçam o último apelo do amor, que ainda hoje desce do céu, aqui, neste lugar, para chamar a todos à conversão. Ouçam o último apelo do amor, abrindo os corações de vocês ao meu amor, aceitando-o, dando-me o sim de vocês e procurando viver cada vez mais no amor, pelo amor, para o amor. Ouçam o último apelo do amor, dando-me a vida de vocês e todo o tempo que ainda resta para vocês aqui na Terra, de modo que eu possa usar vocês como meus instrumentos poderosos para salvar as almas dos meus filhos. Ouçam o último apelo do amor, rezando o rosário todos os dias, rezando todos os terços que eu dei e pedi a vocês aqui, procurando viver uma vida de verdadeiro amor comigo e com o meu filho Jesus para a glória do Pai. E, sobretudo, ouçam o último apelo do amor, deixando todas as coisas mundanas que afastam vocês do verdadeiro amor para viverem a verdadeira vida do amor e no amor que eu lhes ensino nas minhas mensagens. Ouçam
o último apelo do amor, que através do meu filho Marcos chega a todos os confins do mundo, a todos os meus filhos. É a última vez que o amor chama. Quando finalmente a minha hora passar e os segredos acontecerem, a voz do amor se calará. E aqueles que não ouviram o apelo do amor, verdadeiramente entrarão numa angústia tão grande e tantos remorsos que nunca mais terão paz. E muitos verdadeiramente morrerão de uma dor sobrenatural por terem, enfim, compreendido quem estava a chamá-los, por terem compreendido por quanto tempo o amor estava tão próximo, deixando-se encontrar por eles, e eles não quiseram. Quanto egoísmo, quanta dureza de coração, também quantas vaidades, quantos querem a salvação, quantos querem servir a Deus, quantos querem me servir, mas a seu modo, com tantos caprichos, impondo tantas condições, fazendo tantas chantagens, exigindo tantas razões e tantos motivos para obedecer. Esses não conhecem o amor. As palavras só servem para aqueles que não obedecem, e somente aqueles que não obedecem e não têm amor colocam condições no serviço do Senhor. Os que amam servem ao Senhor como o Senhor quer, do modo como Ele quer, por quanto tempo Ele quer, sem colocar condições. Esse é o verdadeiro amor. Abram-se a este verdadeiro amor. Vivam este verdadeiro amor pelo Senhor, para que verdadeiramente o amor os transforme na imagem perfeita e semelhança de Deus, como eu sou o amor. Então, todo mundo verá o amor de Deus em vocês, meus filhos, e o mundo todo acreditará, e então será o triunfo do meu coração, o triunfo do amor. Rezem o rosário todos os dias. Somente o rosário pode dar a vocês a força interior para renunciarem a todas as coisas que os distanciam do amor. E somente o rosário pode lhes dar a força interior para se abrirem ao amor, viverem no amor e perseverarem no amor. Deem 5 rosários meditados, número 53, para os meus filhos que não o conhecem. Peço que também deem aos meus filhos 5 terços meditados da paz, número 5 e 5 do número 6. Esses terços maravilhosos que o meu filho Marcos fez para mim, além de muito me consolarem, mostram inegavelmente a todo mundo a minha glória neste lugar. Então, todos os meus filhos poderão ver a minha luz, poderão ver a minha glória, e assim poderão chegar até mim, e eu os poderei levar até Deus. Por isso vão, deem aos meus filhos esses terços, para que eles saibam o quanto antes que a Mãe do Céu a todos eles espera aqui para os ajudar, para os amar, para lhes dar a paz e para os confortar e aliviar nas suas grandes aflições. Vão e levem a eles esses terços para que os meus filhos o quanto antes compreendam que a Mãe do Céu está aqui com os braços abertos, esperando-os para os abraçar a todos e levá-los para o céu. Então, meu coração imaculado triunfará ainda mais depressa e trará para todos os meus filhos os novos céus e a nova terra, onde todos, enfim,
conhecerão a era da paz, do amor a Deus, da santidade, onde finalmente nenhuma lágrima mais cairá dos seus olhos, porque o antigo inimigo terá sido finalmente aprisionado e Deus viverá e reinará em todos os corações. Vão, meus filhos, e deem aos meus filhos queridos também 6 filmes da minha aparição em Lirren, para que então as mães compreendam que educando e criando seus filhos para Deus, me ajudarão a destruir e desmantelar todos os planos dos ateus e dos meus inimigos. E quando os pais e as mães voltarem finalmente a formar suas famílias para o céu e para Deus, educando e criando seus filhos para mim e para o Senhor, então finalmente o meu coração imaculado triunfará e o meu inimigo não poderá mais fazer nada, porque com as famílias santas gerando santos, este mundo finalmente se transformará no jardim de santidade e graça do meu imaculado coração, e o meu inimigo e o seu pântano de trevas e de pecado finalmente desaparecerá. O deserto viverá, o deserto reverdecerá se vocês derem aos meus filhos o filme da minha aparição de Lirren, para que os pais compreendam que está nas mãos deles salvar o futuro do mundo ou destruí-lo, salvar os filhos ou condená-los, criá-los para o céu ou para o inferno. Então, os meus filhos construirão novas famílias feitas em Deus e alicerçadas em mim, nas minhas mensagens, no meu amor, no rosário, e então toda a humanidade e a própria igreja conhecerão um novo e glorioso tempo de santidade, de amor e de paz. A todos eu abençoo com amor agora e digo: leiam todo o livro do Eclesiástico, meditem-no um versículo a cada dia e procurem vivê-lo, para que então as vidas de vocês agradem a Deus e se tornem verdadeiramente hinos de amor perfeito a Deus e de sabedoria para iluminar o mundo. Os tempos são graves, os tempos são maus. Em breve, meus filhos, vocês verão um forte vento soprar. Quando isto acontecer, a terra tremerá. Saibam então que estará soando a hora da justiça divina. Tenham com vocês os terços tocados por mim, as velas abençoadas, as minhas imagens sagradas, pois onde elas estiverem, nada, nada lhes acontecerá. Rezem um rosário e vivam cada dia mais as minhas mensagens de amor. Vivam de amor. A todos abençoo de Pomã, de Monte Chiari e de Jacareí.
Conforme já disse, onde quer que um desses textos e imagens cheguem, ali estarei viva, levando comigo as grandes graças do Senhor. A todos abençoo novamente para que sejam felizes, e especialmente a você, Marcos. Esta semana você fez 3 mil CDs e DVDs para me tornar mais conhecida e amada, e também ao meu filho. Muito bem. Por cada um desses discos que você fez, uma alma foi salva. E você tem direito a mais 3 mil graças para você e também para o seu pai Carlos Tadeu, que é a alma que você mais ama nesse mundo e para o qual você sempre me pede e sempre também oferece os méritos de todas as boas obras que você faz por amor a mim. Sim, ele receberá tudo, meu filho. Tudo que você pedir a ele, pedir por ele ao longo do ano, eu darei a você. Darei a ele por você. E agora, também te abençoo, amado filhinho Carlos Tadeu. Hoje é o dia do mês em que lhe dou uma mensagem especial. Fica sabendo, filho meu, que estou mais próxima de você do que verdadeiramente a água que entra no seu corpo e por ele é absorvida. Quando você sofre, o meu coração imaculado imediatamente sente a sua dor e desço do céu como um raio para te confortar, consolar e amparar. Não tema. Se eu permito a você um pouco da cruz, é para a sua santificação e para a salvação de muitas almas que um dia no céu te agradecerão por todos os sacrifícios de amor que você fez por elas. Fica sabendo, filho meu, que nos 3 dias em que o meu filho Jesus ficou perdido no templo, sem que eu pudesse encontrá-lo, chorava lágrimas de sangue, imaginando que teria chegado a hora do meu filho e eu não estaria ao lado dele para ajudá-lo a sofrer e a morrer. Chorava também porque estava sem o meu tesouro e o meu tudo. Naquela grande aflição em que eu me encontrava, andando pelas ruas de Jerusalém sem encontrá-lo e clamando ao Senhor, sem obter resposta alguma do céu, eu vi várias vezes você em visão, no futuro, fazendo cenáculos para mim, louvando-me, falando das minhas mensagens aos meus filhos, ensinando aos meus filhos o verdadeiro caminho da salvação, que é o caminho da oração, do sacrifício, da penitência, da conversão. E o seu futuro zelo, o seu futuro amor por mim, consolou sobremaneira o meu coração. Então, compreendi que todo o meu sofrimento não seria em vão, mas unido ao do meu filho Jesus, no futuro, produziriam a salvação de tantas almas, principalmente a sua santificação, e assim, meu coração consolou-se e segui, procurando o meu tesouro, dolorosa sim, mas agora já consolada pelo seu futuro amor, futura fidelidade, futura obediência ao meu filho e a mim. Sim, filho meu, és o consolador do meu coração imaculado e tudo aquilo que você me pedir pela minha grande dor na perda do meu filho Jesus, tudo lhe darei. Tudo que for conforme a vontade do Pai. Segue nesse mês, rezando o terço das minhas lágrimas e este mês também. Reze com todos os meus filhos o terço dos consagrados. Fale aos meus filhos sobre a verdadeira consagração ao meu coração, que deve ser uma consagração de amor, de vida, deve ser um compromisso nascido do mais profundo
da alma e do coração, fruto de um verdadeiro amor por mim, e não apenas de uma repetição de palavras e de conceitos frios. Ensine aos meus filhos que a verdadeira consagração que eu quero é a do amor. É uma consagração semelhante ao do meu filho Marcos, que nasce do mais profundo da alma. É um amor que ocupa todo o coração. É um amor total, completo. Um amor que absorve toda a alma da pessoa. É um amor ardente, que consome a alma noite e dia de desejos de sempre mais me servir e me amar. É um amor que não admite divisão, nem partilha, nem que se dê a metade do coração a nenhum outro rival. É um amor que não sabe se dividir, não sabe se demorar. É um amor que não sabe calcular quanto já me serviu e quanto já trabalhou para mim. É um amor que não sabe medir quando é hora de se sacrificar, quando é hora de se doar, de se fatigar por mim, de se cansar por mim, de sofrer dores por mim e até mesmo de morrer por mim. É um amor que não sabe pensar em si mesmo, mas só em mim. É um amor que não sabe pensar no próprio descanso, no próprio conforto, no próprio querer, no próprio prazer, no próprio gosto, nem nos próprios planos. Mas é um amor que só sabe pensar nos meus planos, no meu querer, no meu gosto, e que só sabe pensar na minha alegria, no meu triunfo, na minha vitória. É um amor que, enfim, arrebata a alma e consome toda a alma sem deixar nela nenhum recanto, nenhum recôndito que não pertença a mim. Ensine isso aos meus filhos, que a verdadeira consagração que eu quero é a da vida, é a da obra de amor, mais do que conceitos frios e fórmulas que muitas vezes não são mantidas e nem cumpridas depois por aqueles que as fazem. Então, os meus filhos compreenderão que o que eu quero é o coração e não promessas vazias. O que eu quero é a vida deles e não apenas conceitos frios. Então, os meus filhos compreenderão que eu quero viver neles, que eu quero que eles vivam em mim. E quando eu viver neles, o meu filho Jesus também viverá neles. E então, triunfarei certamente, e o meu inimigo será derrotado definitivamente na vida dos meus filhos, como o foi na vida do meu filho Marcos, desde o início. Então, um novo tempo de graça, de santidade e paz raiará, não apenas para a sua cidade, meu filho, mas para o Brasil e o mundo, porque os meus filhos finalmente compreenderão o que é viver em mim e eu viver neles. E eu, vivendo neles, farei com que todos vivam para o Senhor, para o Pai em mim, como eu vivi. Em frente, meu filho, e não tenha medo, estarei sempre com você em todas as suas dificuldades. Ama e deixe-se amar pelo filho que te dei, pois no amor dele você sentirá o meu, e então no seu amor ele sentirá o amor do Pai, e ambos serão curados pelo amor e no amor. Sim, o filho que te dei é a maior prova do meu amor e a maior graça que eu poderia te dar, assim como a minha filha predileta, Verônica Giuliani, foi a maior graça que o Senhor e eu demos ao pai dela. O filho que te dei
é a maior graça dos céus para ti, para você. Por meio dele, você e a sua casa receberão grandes graças e você verdadeiramente será elevado à felicidade, à glória, à salvação eterna. Sim, assim como um dia eu declarei a minha filha Verônica Giuliani minha verdadeira filha, assim também um dia eu te declararei meu verdadeiro filho diante dos anjos e santos no céu. Persevera, pois, meu filho, no caminho que te mostrei, porque ele te conduzirá certamente a esta vitória e a esta grande glória. Louva e agradece o Senhor, que foi mais bondoso, mais generoso e pródigo com você do que com muitas gerações do passado. E louva o meu imaculado coração, que te deu um filho que não é fonte de graças só para tantos dos meus filhos, como nas graças, curas e milagres realizados por mim aqui, ficou provado, mas que também é e será uma fonte de incontáveis graças para você por toda a vida e também de incontáveis alegrias e graus de glória para você no céu. Eu te amo e estarei sempre ao seu lado e nunca te deixarei. E agora te abençoo com amor e a todos os meus filhos novamente e a todos deixo a minha paz. Farei sim, mãezinha. Farei. Até breve. Imaculado coração de Maria, Imaculado coração de Maria, és luz e guia, és luz e guia, és luz e guia dos teus filhos aqui, és luz e guia, és luz e guia, és luz e guia dos teus filhos aqui. Os consagrados do teu coração, os consagrados do teu coração, olha com amor, aperta o coração,
Faze-os semelhantes ao teu filho Jesus. Olha com amor, aperta o coração. Faze-os semelhantes ao teu filho Jesus. Os fiéis a ti consagrados, os fiéis a ti consagrados, reúnem teu exército preparado para batalha. Para que triunfe logo imaculado coração, reúnem teu exército preparado para batalha. Para que triunfe logo imaculado coração. Ao chegar nossa última hora, ao chegar nossa última hora, vem sem demora, vem sem demora, vem sem demora. A levar-nos para o céu. Vem sem demora, vem sem demora, vem sem demora, a levar-nos para o céu. Mostrar aqui na tela para nós todos o vulto da nossa mãe Maria Santíssima, fotografado ao vivo na aparição instantes atrás. Mais alguma? Então pode mostrar também, para que assim todo mundo possa ver que fica bastante tempo e a nossa mãe realmente está viva com seu corpo glorioso aqui no meio de nós. Diga comigo, eu sou feliz por estar vendo este sinal de Nossa Senhora. Eu sou feliz por estar nessa escola de santidade de Nossa Senhora. Eu sou feliz por ter sido escolhido para esta obra de salvação de Nossa Senhora. E eu queria ter um filho assim. Viva nossa mãe, rainha e mensageira da paz. Viva o Sagrado Coração de Jesus. Viva o amor eterno que nos escolheu e nos chamou.